Boas-vindas a todos os fãs de moto que estão ligados agora. É a quarta etapa do Mundial de MotoGP e estamos com vocês ao vivo daqui de Jerez de la Frontera, na Espanha. Não há tempo a perder. A sessão de treino livre já começou e os pilotos estão prontos para entrar na pista.